Olá pessoal, tudo bem com vocês? Aqui quem fala é o Rogério do canal Nerdlicious. Hoje a nossa gameplay é a continuação desse jogo que vocês estão vendo aí, Shin Megami Tensei V Vingança. A gente já tinha feito um vídeo anterior do início da gameplay desse jogo aqui, da história principal e original do jogo, né? E agora a gente vai voltar agora com a continuação, porque assim, o jogo tem muita história. Então a gente preferiu trazer aqui pelo menos duas gameplays aqui para vocês conhecerem melhor o início do gameplay aqui, tá? Como eu falei, o primeiro vídeo já está disponível aqui no nosso canal, você consegue ver tanto aqui na descrição quanto no final desse vídeo também. Ou se você quiser acessar a parte de vídeos aqui no nosso canal, estão todos os vídeos lá. A gente já viu o primeiro vídeo, agora a gente vai continuar com essa gameplay, né? O primeiro vídeo teve 1 hora, provavelmente esse aqui vai ter mais 1 hora também. Então vamos conhecer aqui um pouco mais da história original de Shin Megami Tensei V Vingança. Lembrando que eu estou jogando aqui no PS5, graças à assessoria de imprensa da SEGA, que você deu a chave do jogo para a gente poder testar e mostrar aqui para vocês. Mas o jogo também está disponível para PS4, PS5, PS4, Xbox One, Xbox Series, PC e Nintendo Switch também. Siga até a Torre de Tóquio com apoio de Aogami. Opa, peraí! Ei, lá vai eu salvar alguém ali. Eu não dou uma boa refeição, minha carne tem sabor ruim, sabe? Nossa, mas que demônios feios! Olha a bundinha deles! Ei, você aí, com o cabelão, vai me salvar, né? Por favor! Nossa senhora! Acha que vai roubar nossa presa? Come aqui. Você vai. Acho que você vai entrar no meu carro. Nossa, que bicho feio, velho. Demônios acumulam Magatsuri. Gradualmente preenche a barra de Magatsuri. Uma vez cheio, você pode usar habilidades poderosas conhecidas como habilidades de Magatsuri. Coletar cristais de Magatsuri também preenche o medidor, além de ser preenchido automaticamente a cada turno durante as batalhas. Portanto, fique de olho nas oportunidades de usar tais habilidades para obter vantagens. Porra, um só, entendeu? Também consegue? Quase. E no inimigo. Porra, mano! Dá que começou a coletar a maga suja. Bom, eu vou atacar o outro aqui. Com esse daqui, o principal, que já vai acabar com ele. E a outra aqui eu acho que ela consegue acabar com você, né? Boa. Boa, Pixie. Aí, subimos de nível. Ela ganhou aqui um pouquinho de atributos. Vamos lá usar. Ah, sempre quis aprender isso. Ah, ganhou mais um ataque, certo? Ah, tá, entendi. Mano, o jogo é daorinha, mano. Ufa, que alívio. Sério, obrigado. Você salvou a minha vida. Sabe, agora que pensei melhor, assim que eu julguei a sua ajuda necessária, isso não faz de mim alguém incrível também? Tá, deixa pra lá, não preciso te agradecer mesmo. A única razão por eu estar vivo é porque eu pedi a sua ajuda, e você sabe disso, nem tente negar. Nossa, que louquinho, mano. A cara dele de... ué. O demônio de Kimono interpretou a situação como bem quis. O que você fará? Perguntar se ela tá ferida. É? Você tá preocupado comigo? Ah, você é um doce. Sim, tudo legal. Tudo tranquilo por aqui. Espera aí, acabei de perceber que eu nunca vi você antes. Uau, que estranho. E aí, quem é você? Tá indo pra onde? Olha, jovem, há demônios nesse mundo que usam da bondade para atacar em seguida. Sugiro ignorá-la e seguimos em frente.
quê? Ei, você tá indo embora? É sério? Tá ótimo, eu nem ligo. O demônio de kimono foi embora. Viu, hein? Ai, caramba. Acho que esse aqui é pro... Ah, não, não. Tá mais forte ele. Vamos ver se essa aqui é... É que acaba com ele? Não ainda? Caramba, mano. Acabou, bom, um já foi. Pelo menos só tem um pra dar ataque aqui, né? Mano, eu tinha que ter enchido sanguinho, mano. Fui besta. É um jeito, né? Encher o sanguinho aqui, senão eu tô pro saco. E você ataca ele aí, filho. Boa, foi muito bem agora, hein? Ah, tô fraquinho. Boa. Agora aqui, ó, o esquema é fazer o seguinte. Vamos usar a habilidade da Pixie. Pra encher o sanguinho, não dá? Ah, já tá cheio já, né? Ah, porque subiu, tá, beleza. Aqui ele mostra pra gente os demônios aqui, pra gente saber um pouco mais deles. Tem mais aqui, né? Claro. Esse aqui é mais fraco, dá pra atacar. Vou atacar esse aqui, vai. Tava pelo menos um aqui. Por inimigo. Mano, o cara é forte, hein? Eu vou atacar normal ali. Vamos ver como vai ficar. Olha, fase. Vou atacar um pouco mais forte. Um ataque normal agora acaba com ele. Beleza. Agora sim, eu tenho que encher o sanguinho dos dois aqui. Aperta o triângulo, vamos usar habilidades de cura da Pixie. Tá, curou aqui e vamos curar ela também. Porque eu preciso acabar com esse maluco aqui. Uma habilidade boa a zona dela. Boa. Turno inimigo. Olha, mano. Deu um mordidaço, né? Nela. Vamos usar esse aqui. Esse aqui é pra... Aumenta a defesa de um aliado. Ah, tá, ele aumenta a defesa de um aliado. Mano, eu vou atacar normal ele. Acabar com ela, hein? Nossa, quase o sangue dela foi pro saco, hein? Subiu de nível. Distribua seus pontos para aumentar seus atributos. Vou aumentar uma força aqui, né? Beleza, será que eu... Puta, vou ter que usar a habilidade dela para encher um pouco o sanguinho dela aqui, senão já era. Coitadinha. Tem um bagulho aqui.
Você obteve um refrigerante. Ah, vamos salvar aqui também, né? Senão a gente vai se lascar aqui, né? O pessoal tem que voltar lá atrás. Tá mais um aqui, hein? Nossa, que bicho feio. Vamos morar aqui. Começou a falar com você. Você já está praticamente morto, mas vou te dar uma chance. Me dê 135 macos que eu deixo você viver. De jeito nenhum, você tá louco? Então, acho que vou ter que pegar pesado com você. Uia! Caraca, mano! Vou usar aqui, ó. Isso aqui é pra... Todo ataque meu vai ser crítico agora. Importante isso aqui. Ah, ataque normal. Boa. Como é que aqui eu acho que ela tava com ele, né? Acabei. Só sobrou um. Ela não tem mais, não tem como usar. Boa. Pro inimigo. Bichinho é forte, hein? Vai. Ah, eu pensei que ia ser mais um meu. Oh, filho da mãe. Vou acabar com você agora. Poxa. Caramba, são difíceis aqui os bichinhos. Ganhamos uma pedra vital. O problema é que agora ela não consegue mais pegar sanguinho, né? Pera aí, então, vamos fazer o seguinte. Ele tem alguma habilidade aqui dele? Pegar aqui itens. Vou usar. Ah, não. Refrigerante. Lata cheia até o topo do líquido misturado. Tem cheiro perigoso de início, mas a blenda se torna tentador. Pra que serve isso? Eu não sei. Enfim. Vamos atacar mais um aqui. Tem mais dois, então, na verdade. Tem que acabar com ele, não é possível. Putz, não acabou. Putz, agora ele vai levar dois golpes agora. Ferrou. Você quer ver que eu vou morrer aqui? Eu acho que eu vou pro saco, certeza. Fui pro saco. Eu acho que é o ideal a gente passar direto sem atacar ele, porque senão... Morri. Game over. Vamos carregar novamente o jogo. Pelo menos eu já consigo carregar lá da máquina de refri, né? Que foi onde eu salvei. Boa. Vou usar já esse especialzinho aqui. Vou mudar nele. Boa. Ela não vai ter, mas vamos atacar aqui, ó. Boa. Outro saco. Um já foi.
turno inimigo agora. Filho da mãe, tacou justo eu. Parece uma cebola, né, mano? Tô com saco. Já era. Agora o negócio é fugir, né? Que senão lascou. Shonen. Espera, jovem. Há algo peculiar lá. Vamos dar uma olhada de perto. Que isso, hein? Isso parece a carcaça de um proto-infernante. É do tipo Aogami, exatamente como eu. Não tenho certeza devido à minha memória danificada, mas talvez ele tenha sido alguém que lutou ao meu lado no passado. A julgar pela degradação, seria difícil efetuar algum reparo, mas ainda podemos recuperar parte do seu poder restante. Ao examinar cascas de Aogami no submundo, você pode obter essências de Aogami. Essas essências podem ser usadas da mesma forma que essências de demônios. As habilidades que essas cascas oferecem variam de acordo com o local, e algumas podem oferecer habilidades poderosas. Então examine todas as que encontrar. Você pode reobter essências de cascas que já examinou após um certo tempo. Essência de Aogami tipo A. Tá, pra que que serve? Não sei. Vamos salvar aqui, né? Tô com medo agora de perder sempre e me lascar. Mano, olha como tem um montão de bicho ali, mano. Opa, tem uns bagulhinhos aqui que dá pra usar. Foge, foge, foge. Pegar mais um refri, garrafa tampada. Ora, quanta beleza. Deixe-me ver o seu rosto. Que mistério, hein? Por fim, você chegou. Todo esse tempo esperado. E só agora encontro alguém com o poder de me ver? Alguém que despertou a sua verdadeira forma por meio da união entre conhecimento e vida. O Nahobino. Sou Sofia. Vim de um plano muito além deste para atuar como guia para o mundo e para o Nahobino. Regente do Mundo das Sombras, Sofia. Entretanto, agora posso ver que, embora seu poder possa rivalizar o poder dos deuses, ele está instável, incompleto. Permita-me despertar parte do que ainda se encontra adormecido. Vejamos o que você esconde. Agora você pode adquirir essências concedendo a você diversos poderes e milagres, a capacidade de moldar o mundo. A partir de agora você atravessará a Dacha e obterá essas essências junto com Glória, pois esta é a fonte dos milagres. Estas serão a sua fonte do poder como um Nahobino. E certamente ajudarão você na sua jornada rumo à divindade. Pelo que vejo, você está em posse de uma essência. Vá em frente, use a apoteose e aceite essa essência como parte do seu ser. O Mundo das Sombras oferece uma opção
em apoteose chamada Fusão de Essências, que permite tanto ao Narubino quanto aos seus demônios aprenderem habilidades. Experimente aprender algumas habilidades como essência em mãos. Isso é um ritual proibido que dá a você autoridade sobre os poderes dos deuses e demônios. Você pode aprender milagres usando a glória de Deus. Antecipação. Aumento elevado da barra de Magahatsuhi no início da batalha ao atacar o inimigo em campo. Deseja aprender antecipação? Sim. Mão de Deus. Chance de adquirir uma relíquia extra. Oia? Ah, não tenho suficiente, então. Não tenho mais glória, né? Ah, então podia ter escolhido qualquer um aqui. Tá, beleza. Você pode lhe dar o poder que existe nas essências dos demônios. Fusão de essências. Fusão de essências, primeira etapa. Para executar uma fusão de essências, primeiro selecione o alvo que deseja fundir a essência. Você pode escolher um Narubino ou um demônio aliado para lhe dar o poder de essências. Tá. Fusão de essências, segunda etapa. Após selecionar um alvo, decida qual essência deseja usar. Ao consultar suas essências, as habilidades que oferecem, assim como outras informações, serão exibidas ao lado esquerdo da tela. Após decidir qual deseja usar, selecione, não há limites para o número de essências que pode usar. Então execute quantas fusões desejar. Eu não entendi muito bem, mas vamos lá, né? Eu tenho que escolher um aqui. Sim. Vamos lá então. Vamos pegar um pra ela aqui também. Foi? Você pode dar o poder que existe nas essências dos demônios. Tá. Ah, beleza, vamos voltar. Volte quando tiver coletado mais demônios. Ora, ora. Conseguiu chegar à fonte de lei de Mita. Bem, me permite contar um pequeno segredo. Todas as linhas de lei estão conectadas. Uma viagem rápida pela travessia de lei e você vai parar em outra fonte em segundos. Pode testar, viu? Novo ponto travessia de lei registrado, Mita. Você pode viajar em qualquer... Tá, é um ponto que a gente pode atravessar entre os... Chegar rapidamente em outros lugares, né? Beleza. Ó, dá pra voltar aqui, ó. Eu vou dar um save aqui, só que eu vou salvar em outro... vazio aqui. Beleza. Meu jovem, estou detectando a presença de demônios poderosos dentro daquele objeto vermelho adiante. O objeto chama-se Abscesso. É um ninho de demônios que foram atraídos pelo abundante poder espiritual.
Aproximar-se dele é perigoso, mas precisaremos destruí-lo para chegar à Torre de Tóquio. O combate é inevitável. Dito isso, nossa atual capacidade de combate pode ser suficiente. E eu aconselharia a recrutar mais demônios para lutar ao nosso lado. Então, peraí então. Eu acho que eu preciso recuperar nosso grupo, né? Ah, oh, tá recuperado já, né? Acho que dá pra comprar alguma coisinha aqui, né? Vamos ver se tem alguma coisa pra comprar. Ah, ele coleciona objetos usados e tal. Isso eu já sei. Recompensa de Miman. Compre, né? Compre, vender. Eu tenho alguma coisa pra vender aqui que dá pra vender? Não sei se isso dá pra vender, se é importante vender. Vamos vender isso também. Ganhar uma graninha aqui. Vamos comprar alguma coisa agora. Alguma coisa que seja importante. Fragmento de potência. Ataque de potência fraco contra todos os inimigos. Tudo é fraco? Ei, não sei se eu pego alguma coisa aqui. O problema é contra todos os inimigos, né? Vamos comprar? Sim, comprei, beleza. Vamos voltar aqui. Aí aqui agora será que eu consigo usar? Então analisar aqui dos bichinhos, pá. Itens. Tá, então tem que ser depois. Beleza. Eu vou ter que procurar a gente aqui. Pera aí, que tem um negócio aqui. Talvez tenha alguma comida por aqui. Ele só fala isso. Consegui atacar antes? Caramba, mano. Então, vamos usar aqui aquele item lá que a gente comprou. Vamos ver se é bom isso aí. Bominho. Esse já era. Faltou só o outro agora. Vamos ver aqui, ver. Boa. Eu usei item, que porcaria que eu fiz, né? Eu
Era pra usar a habilidade dela, que besteira que eu fiz agora. Bom, vamos lá. Itens. Só tem um rosário, beleza. Essa aqui, né? Esse é o jeito. É você, hein? Porra, quase! Já era. Toma na capuchola. Turno dele agora. Já era, né, filho? Boa. Subiu de nível lá, menininha, pá, peririm, pororom. Pronto, aqui está. Uma parte do meu poder. Garotos demônios são fortes pra caramba, sabe? Você obteve essência de pixie. Para mais essência de pixel. E aí, o que eu posso fazer com aquela essência? Tá, bom. Então não tem mais espaço pra usar isso aqui, não tem como usar. Precisaria recrutar alguém, né? Agora talvez nós não dá pra pegar. Recuperar aqui um pouco a Pixie. Vamos dar um save aqui também, né? Claro. Salvou. Sou medroso, sou medroso. Fazer o quê? Por inimigo. Vocês já praticamente vão. Vou te dar uma chance. Me dá 148 macros que eu deixo você viver. De jeito nenhum, você tá louco? Da mãe. Nossa senhora! Saco agora, hein? Ó, nossa, velho, já era. Caraca, mano, dá pra fugir? Fugir. Caraca, mano. Tá. Será que eu consigo agora dar um pau neles? Ah, sumiu. E apareceu ali. Ah,
Não, sai fora. Bom, peguei um de trás aqui. Esse aqui, que é mais forte. Nossa, putz, ele tem que dar nele. Ah, esqueci de colocar ela. Se eu for conversar, será que consigo recrutar ele? Ele começou a conversar com o demônio. Beleza, sai da frente, tô passando. Demonstrar admiração e respeito. Ai meu Deus, isso é assim que eu gosto. Agora me mostra suas oferendas, seu patife. O que eu devo fazer? Me dá 132 maca. Não tenho isso. Ah, bem... Me dá um remédio. Não tenho isso também. Tá de brincadeira? Putz, mano. Sério isso? Deixa eu conversar com outro aqui, vamos ver. Senti cheiro de sangue, sangue. Eu morri também, ah. Sou falso. Você entende, né? Você adora a sensação de tomar um banho de sangue. Admite. Adoro, nossa, eu adoro. Ah, então somos farinha do mesmo saco. Vem comigo, vamos arrancar umas tripas. Nossa, mano, eu vou levar pau aqui. Nossa, levei. Que droga, mano. Preciso saber usar mais esse... Essa questão aqui de contratar aqui os demônios. Vou comprar uns bagulho aqui então, né? Caunda 173 só, mano. Dá pra vender alguma coisa aqui? Não, não dá. Vamos comprar alguma coisa. Treinador de gelo. Tem mais nada, né? Tá bom, vamos deixar assim. Vamos ver de novo o grupo lá, como que tá, né? Grupo... Ah, agora tá aqui. Aqui por trás, pelo menos. Pô, eu queria um bichinho desse aqui, que é forte, mano. Vamos conversar com esse aqui, vai. Seu cabelo é tão longo. Legal, né? É sério, eu queria ter o cabelo igual o seu. Tá bom, vou te acompanhar e cortar ele todinho quando você cair no sono. Ei, eu sou o Raptor Omoraki. Que tal a gente se divertir um pouco? Eu consegui assim de boa? Consegui! Caramba, só porque ficou pagou um pau no meu cabelo? Não entendi agora, por que eu tô atacando meus aliados? Que a gente consegue agora atacar aquilo lá? Ou não seria uma boa?
Então, tem mais uma máquina aqui, mais um refri. Tem mais uns bagulhinhos aqui que dá pra gente pegar. Opa. Tentar conversar com esse aqui agora? Você começou a conversar com o demônio, tá? É, onde a lua foi? Não, não, você idiota, tô procurando a lua. Não adianta, será que é por causa da lua nova? Quê? O que ele quis dizer? Tá doido? Nossa, um só. Todo inimigo agora. Um ataquezinho já era. Nossa, não foi? Achei que já era. Filho da mãe. Agora também já era, não é possível. Pegar esse bagulho aqui, ver se muda alguma coisa, né? A essência de Pixie, não é possível carregar mais. Opa, tem um bagulho aqui escondido. Magali sorri, derramando vida fragmentos de luz. Chegue perto e os ferimentos se curam. Você obteve 5 de glória. Ah, legal, tinha um bagulho escondido aqui então. Vamos dar um save aqui agora? Eu tô morrendo de medo de morrer de novo. Boa, estamos recuperando aqui bastante coisa, ó. Será que com essa glória aqui eu consigo pegar mais coisas? Será? É, recanto do cadáver, tá. Recompensa de Mimã. Não dá, né? Não dá, né? Será que tem como eu já ir lá? Ou é pedir demais? Tá, mano, que susto que eu levei agora. Vou atacar o Gosma, né? Claro. Por que que tem outra pixel ali, ó? Caramba, mano! Nossa, ainda vai, ainda mais uma. Dá pra recuperar, filha da mãe. E ela recuperou todo, mano. Dá um golpe maior nela aqui. Boa. Oh, mano, você tem que acabar com ela agora. Aê, boa.
Nossa, mas deu uma cara na cara agora aqui, hein? Caramba, mano, um montão. Pera aí, então. Putz, vou ter que usar isso aqui, não é possível, né? Lá. Ataque comum. Tá. Habilidade, vamos lá, atacar. Isso daqui mesmo. Boa, acabou com um. Faltam três. Já era. Boa. E mais um foi. Só falta um, hein? Boa, mano. Quase foi pro saco, hein? E se eu conversar com ele? Será que eu consigo? Você começou a conversar com o demônio, mas a hora é metida pelo abscesso interferindo só com o... Não! Não dá então. Vamos matar. É o jeito. Eita, mano! Pior que é mó fortão, mano, ó. E agora? Minha vez deles agora. Três ataques deles agora. Puta merda, mano. Como já foi? Bloqueio, ufa. Sorte. Atacar aqui, normal. Você com a sua habilidade, hein? Me salva. Fraquíssimo, mano. Que isso? O que é água? Tá com a mandrágora agora, mano. Aê, boa. Só sobrou um, hein? Quem que ele vai atacar agora? Caramba, mano. Que difícil, mano. Tem mais um? Tem, boa. Agora um ataque normal já era. Não, ainda não. Último. Ainda bem que tem bloqueio ali. Não pega nele. Subiu de nível, beleza. Você subiu de nível e distribuiu seus pontos nos atributos. Vamos aumentar essa força aqui, mano. Tá muito fraquinho. Ó, subiu de nível também. Vou usar essa habilidade para detonar todo mundo. Ganhou mais uma habilidade. Aê, milagres despertados. Ao destruir um abscesso, Ona Rubina obteve Magatsuhi e despertou o vasto poder dos milagres. Arte da Essência 1, guarnição, um monte de coisa aqui. Muito bem, jovem. Podemos seguir em frente. Tá, mas antes de seguir em frente, vamos... Peraí. Vamos primeiro recuperar aqui, né? Habilidades...
Não, tem que usar o item, né? Rosário milagroso. Vamos recuperar ela aqui. Beleza, vamos usar a habilidade dela agora aqui, ó. Não dá? Não tem como usar? Ah, peraí. Pôr no grupo. É uma burocracia, né, mano? Coloquei no grupo. Agora vamos usar habilidades. Não dá? Não tem como. Vamos dar um remedinho nele aqui, que ele é bom, hein? Gostei dele, hein? E agora sim, vamos dar um save. Hein? Há quanto tempo? Você lembra de mim, né? Claro que lembra. Olha quem é. Eu fiquei observando, você deve ser forte pra conseguir dar um jeito no abscesso. Mesmo assim, você tava em muita desvantagem, você deve ter apanhado um pouco, né? Ah, já sei, toma, fica com isso. Eu não fiz nada disso por você, que fique bem claro, foi uma coincidência eu achar isso. Toma, pega logo. O demônio de kimono ofereceu miçanga a você. Você obteve miçanga. Sei que não é o melhor jeito de agradecer, mas talvez ajude um pouco, quem sabe. Se quiser, posso achar mais desse pra você. Meus jovens, as intenções desse demônio são desconhecidas. Sugiro ignorarmos e seguirmos em frente. Ei, que cara é essa? Você podia parecer agradecido. Quer saber? Eu vou atrás de mais coisas. E aí você vai ver como eu sou útil e vai querer me levar com você. É uma promessa, não esquece, tá? O demônio de kimono foi embora. Eu, hein? Tá querendo amizade. No final vai precisar usar o remédio lá. Meu jovem, está vendo o objeto à sua frente? Trata-se de um trilho Magatsu, uma concentração de poder espiritual capaz de levar a outro local. Se estiver tentando explorar uma área desconhecida, recomendo seguir por ele. Conecta dois locais com Malaxuri, o que permite a você se mover entre eles. Pressione X perto de um para ativá-lo. Tá, mas antes, vamos pegar o bagulho aqui, vamos ver o que é isso aqui. Pensando bem, esse lugar não era um submundo até uns 20 anos atrás. Até então, parece que os humanos viviam aqui. Mas ninguém sabe como esse lugar se transformou num submundo. Tem uns refres aqui. Tem uns monstrinhos ali. Vamos examinar ele. Porra! Peguei mais um bagulho antes aqui, pá. Não dá pra subir. Caramba, um par de coisa na tela. Pegamos mais um bagulho aqui, até jornal velho pegamos. Quem que é esse agora? Eita, mano, ó. Eu não tenho a mínima ideia do ataque deles. Então vamos usar aqui o bagulho pra ficar crítico. Boa. Foi pro saco já. Tem meio proteção ali, não é isso?
Ah, agora você acaba com ele. E boa, só sobrou um, hein? Fraquinho, fraquinho. Você é neném. Toma. Agora um ataquezinho normal já era. Caramba, mano, toma par. Caramba, mano. Que treta. Foguinho, fogo, foguinho. Boa, um já foi. Não, não foi ainda. Vou tentar conversar com esse aqui, ó. Com esse. Você começou a conversar com o demônio. Que tal a gente ver quem manda mensagens mais rápido? Você contra mim. Quem for mais rápido, vence. Claro. Você se esforçou mais para digitar mais rápido. E perdeu. Você é lento demais. Será que você é o editor mais lento do submundo? Por que não morre logo? Mano? Sério isso? Ah, você tá lascado agora. Você eu vou deixar pra depois. Agora é ela que vai falar com você. A habilidade desse aqui. Toma. Boa. Folgado, mano. Passar direto, né? Eu tô matando toda hora esses monstrengos aqui. Vou pegar mais uns bagulho aqui, pá. Tá cheia deles, né? Droga, tem que não passar ali. Tem que ser aqui. Não quero ficar lutando contra eles. Eles são bestas. Maluquinho ali. Não dá pra subir ali agora? Não save, beleza. Boa. Olha de lugares altos. Talvez encontre muitas coisas. Você obteve 5 de glória. Beleza. Tem que ver onde o objetivo, né? É pra lá. Então vamos pra lá. Só que pra eu ir pra lá. Não! Putz, não era pra encostar neles. Droga. Vou atacar duas vezes agora.
foi pro saco. Será que o foguinho ele vai embora também? É forte, mas nem tanto, né? Nossa, mano. Olha! Fortão, mano. Boa. Ah, você só um ataquezinho já era, né? Preciso. Aê, boa. Subiu de nível, boa. O que, que você acha dessa habilidade? A gente... Demônio é bacana, né? Ganha mais uma habilidade. A caixa ali, eu acho que... Não sei se dá pra usar aquela caixa já. Não é possível usar, então... Preciso voltar lá pro caminho, né? Ah, tem um resto daqui que dá... Opa! E aí, agora, o que acontece? Que bom que você tá bem. Godoy, né? Eu sei que você tá diferente, mas de algum jeito eu sei... Ainda é você aí dentro. Dá uma olhada. Tem muita ferrugem, mas eu reconheceria essa faixa verde em qualquer lugar. Este vagão é da linha Yamanote. Mas se este é o trem, então o que realmente aconteceu aqui? O que pode ter acontecido com o Tóquio enquanto estávamos naquele túnel? Parece que aqui é o submundo. O quê? Isso não faz sentido. Por que o trem estaria aqui, afinal? Deixa pra lá. Temos que focar em conseguir informações. Primeiro, temos que nos juntar aos outros estudantes. O Dazai também estava lá, se lembro bem. Quê? Raptado por algum tipo de anjo? Bem, temos nosso objetivo. Vamos nos separar e procurar esse anjo. Não se preocupe, a verdade é que eu controlo demônios. Faço parte de um grupo que trabalha para proteger o mundo. Eles me deram um programa de invocação de demônios. Uma ordem de demônios planeja mergulhar Tóquio nas trevas. E temos o poder para impedi-los. Não estou apenas tentando me proteger, estou lutando para salvar a todos. Por enquanto, vamos nos separar e procurar Dazai. Se eu achar alguma coisa, aviso você pelo aplicativo. Esse lugar está cheio de demônios sanguinários, lendas vivas, querendo nos trucidar. Não podemos morrer aqui. E o Zura foi embora. Meu jovem, eu gostaria de visitar a Torre de Tóquio antes de começar a nossa busca pelos anjos. Se eu conseguir recuperar meus dados de memória, talvez eu possa ajudá-lo melhor. E caso isso aconteça, acredito que conseguiremos encontrar seu amigo com maior facilidade também. Não é meu amigo, né? Mas... Dá um save aqui, né? Thank you.
que é aquilo ali? Você obteve 50 de glória. Caramba, 50? Cinquentão? Pra frente agora, vai. Vamos voltar pro nosso caminho. Meu jovem, espere. Estou detectando. Ei, quanto tempo, né? Eu achei um montão de coisa desde a última vez. Agora você tem que me levar junto. Você prometeu, lembra? Por que vir comigo? Então, tem um demônio que eu tô procurando. Ele é a minha cara à metade. É a minha alma gêmea, isso mesmo. Bem romântico, né? O problema é que tem, tipo, 1 milhão de demônios me atrapalhando o tempo todo. Por favor, me deixa aí com você. Esse demônio kimono parece ter um objetivo próprio. Vamos consultar o Ogami. Como eu já mencionei, existem diversos demônios perigosos nesse mundo. Entretanto, meu jovem, está pensando em deixar aquele demônio nos acompanhar? Parece divertido. Divertido? Eu não compreendo muito bem, não parece ser um plano de ação eficiente. Entretanto, se essa é a sua decisão, seguiria a sua vontade. Você permitiu que o demônio nos acompanhasse e explicou que está indo rumo à Torre de Tóquio. Eba! Obrigado! E aí, você está indo para a Torre de Tóquio, né? Você conhece o monstro que anda por lá? Todo mundo chama ele de Demônio da Torre. Pois é, por isso eu vou com você, assim ele não te dá uma surra. Eu sou a Manazoku. Pode contar comigo se precisar, tá bom? A Manazoku é sua guia demônio agora. Guias demônios são demônios que acompanham e dão suporte a você durante as missões. Embora não participe de batalhas, eles informam sobre itens no mapa, além de fornecer dicas sobre o seu objetivo. Preste atenção nos conselhos dos guias conforme avança no jogo. Meu jovem, acabei de me lembrar de uma coisa. Há certos lugares aqui no mundo onde os demônios podem se reunir pacificamente em segurança. Seus demônios serão seus companheiros nessa jornada. Manter um bom relacionamento com eles certamente lhe trará benefícios. Você pode usar as linhas de lei para acessar esses lugares. Vá em frente e toque na fonte de lei. Caramba! Parece que chegamos. Esse é um desses lugares onde seus demônios podem se reunir. Como você pode ver, seus demônios estão presentes. Aqui você pode se aproximar e falar com eles. Antes dos demônios são locais onde os aliados da Romino podem se reunir. Nessas áreas você pode falar com seus aliados e vê-los usando a função de câmera livre. Lembre-se de que seus demônios sempre estarão de olho em você, observando o esforço que você faz. Ao demonstrar esse esforço, seus demônios eles terão mais consideração por você e poderão até mesmo demonstrar gratidão ou respeito. Derrotar inimigos, explorar áreas, concluir missões e progredir durante o jogo podem desbloquear conversas especiais em antes dos demônios. Essas conversas podem resultar em aliados dando itens a você ou em subir de nível. Tente fazer o máximo que puder e veja quantas conversas especiais consegue desbloquear. Você também pode melhorar seu relacionamento com seus demônios dando-lhes presentes. Nenhum demônio resiste a uma boa oferta. Tente usar isso. Meu banco de dados indica que seus demônios gostam de presentes como este. Caixa de demônios simples. Caixa de demônios simples e caixa de demônios luxuosas são itens que você pode dar de presentes aos seus demônios aliados. Você pode fazê-lo ao se aproximar de um aliado no outro demônio de pressionar quadrado. Dar presente aos seus aliados melhora a opinião deles de você e aumenta a chance deles terem conversas que os farão ficar mais fortes. Antes os demônios foram desbloqueados. Pixel começaram antes demônios. Meu jovem, fato temos um fundir um com o outro, nos levou a experimentar algo além da convenção humana. Suspeito que isso seja exigindo muito do seu corpo e da sua mente. Sente-se aqui no banco para que eu possa avaliar sua condição. Analisando sinais vitais, pulso, respiração, pressão arterial e temperatura, tudo dentro dos limites normais.
Você parece estar fisicamente saudável. A única preocupação que resta é seu estado mental. Felizmente, estamos seguros aqui. Sugiro que você tire o tempo para que precisar para descansar até você relaxar. Caramba, mano. Uma par de coisa pra ver aqui. Vou conversar com ela. Esse item é super fofo, né? Combina com a peça, a beça comigo. Você obteve gema de concentrar. Vamos oferecer aqui uma caixinha pra ela. Uma caixa de demônio 5 para a Pix. Poxa, obrigado. Você é um demônio legal. A impressão de Pix sobre você melhorou um pouco. Parece que seu relacionamento com este demônio levará mais algum tempo para se fortalecer. Essa aqui. Puiá, Rogério ganha um item. Você obteve 2 gotas de chakra. Pra que serve? Não sei. Aquele garoto, Yuzuru Atsuta, era seu amigo? Ele reconheceu você com um simples olhar, parece haver um potencial espiritual excepcional nele. Sem dúvida, você achará mais fácil sobreviver no mundo sabendo que ele tem ele com quem contar. Mas além disso, sinto que meu entendimento sobre você se aprofundou depois de ver a interação entre vocês dois. Espero que isso nos ajude a coordenar melhor nossas futuras batalhas contra os demônios. Seus poderes da Rubina aumentaram. Seu poder aumentou, distribuiu os pontos. Calma. Quero mais força. Mais força. Mais vitalidade. E mais magia. Beleza, ganhamos 3 pontos aqui. Tem algo aqui em cima? Não, não tem nada aqui, né? Então vou voltar lá. Voltamos. Meu chapa, eu ando por esses lados desde que os humanos ainda moravam aqui. Vou te dizer, essa cidade mudou muito. Você viu tudo quanto é difícil por aqui. Aquela batalha foi muito bacana, cara. Você tava lá quando aconteceu? Não sabe? A batalha 18 anos atrás? Um confronto épico entre anjos e demônios. Foi muito maneiro. Mas não consigo lembrar quem venceu. Que estranho. Tem um cara durão lá na frente, ele provavelmente esmagaria você em um instante. Tem um bagulho ali, tem uns refs aqui. Eita, mano. Quem é esse? Aquele demônio rochoso, ele parece familiar. Minha memória não é clara, mas acredito que ele seja um sobrevivente da batalha entre deuses e os demônios. Nosso objetivo é a Torre de Tóquio. Sugiro que evitemos o confronto por enquanto e sigamos em frente. Em certas áreas do mundo, você pode encontrar demônios enormes e poderosos. Eles são chamados de oponente ameaçador ou apenas inimigos fortes. Geralmente, ao encontrar tais inimigos pela primeira vez, sua chance de derrotá-los é muito baixa. É recomendável enfrentá-los mais tarde, após aumentar seu nível. Então o negócio é fugir dele. Ah, tem um maluquinho ali que tá pra... Ah, é um outro demônio. Nossa, é uma gota. Bloqueio. Porra dela. Bloqueio também. Fugiu. Oxi. O que aconteceu aí? Não entendi nada agora. Hit!
Vai pegando uma par de coisa aqui. Foge, foge, foge. Nossa senhora, velho. Pra frente aqui, né? Preciso ver. Ah, como? Pra onde que eu vou? Na torre ali, certo? Aqui é o caminho. Que medo, mano. Ixi, os guias demônios podem fazer descoberta quando percorrem o mapa. Esses pontos são marcados conforme são descobertos, portanto, aproxime deles e veja o que pode encontrar. Quando o guia demônio descobre algo, ele se desloca até o ponto de interesse. Os guias demônios podem encontrar diversos itens. Tá. Parece que há algo aqui. Você vai investigar? Sim. Você obteve pedra vital. Seguindo as dicas do guia demônio, você pode ganhar. Tá. Beleza. Nossa, já viu aqueles demônios raros chamados de Mitama? É difícil matar eles, além de fugir quase imediatamente, as fraquezas deles também mudam o tempo todo. Ei, espera aí, você também consegue sentir o cheiro de encrenca no ar? Vem daquele demônio gato, com certeza. Ah, é. Eu sabia, vem daquele demônio gato mesmo. Ah, esse gato tá enrascado. Que chato. O que você faz nessas horas? Você é aquela pessoa que pergunta se tá tudo bem ou fica admirando a tristeza dos outros? Por vezes, diversos personagens do nosso mundo vão pedir a sua ajuda. Essas solicitações são chamadas de missões secundárias. Tá. Uma missão secundária. Seja qual for, como for, nada acontece enquanto você não falar com esse gato, né? Ele vai falar, eu adoraria ver aquele rostinho triste de perto. É, você viu um demônio viajante? Meu nome é Neko Shogun. Se não estiver com pressa, posso pedir um favor? Estou tentando preparar uma recompensa para meus vassalos, entende? Eu queria dar pedra vital, mas não tenho o suficiente. Preciso de mais 5. Acho que poderia me ajudar? Se tiver pedra vital de sobra aí, claro. Vamos dar, vai. Ora, um jovem que sabe respeitar os mais velhos. Você encontrará pedra vital por essas partes. Um demônio especializado em busca pode levá-lo direto ao lugar. Conto com você, rapaz. Não é meio rude monopolizar um abscesso só pra você? Se eu fosse um pouco mais forte, eu pegaria de volta. Pelo visto, tá bem longe aqui. A gente tá já com bastante hora aqui nesse vídeo aqui, né? Se você... Vamos fazer o seguinte. Eu vou encerrar esse vídeo aqui. Se vocês estiverem muito interessados nesse jogo, vocês comentem bastante. Se tiver bastante views aqui, bastante comentário, a gente chega com uma terceira parte dessa gameplay aqui, certo? Bom, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se vocês não viram o começo do vídeo da gameplay desse jogo aqui, tem o primeiro vídeo também aqui no canal. Esse aqui é o Shin Megami Tensei 5 Vingança, que foi lançado agora no dia 14 de junho para Nintendo, Switch, PS4, PS5, Xbox Series, Xbox One e PC também. A gente quer agradecer a assessoria de imprensa da SEGA, que vocês acharam do jogo, para a gente poder testar e mostrar aqui para vocês no canal. A gente está testando aqui no PS5, certo? Em breve, lá no nosso site, vai ter um review completinho, com pontuação e tudo mais. www.nerdelice.com.br. Não se esqueça de acessar e ver o nosso review completo. Gostou do vídeo? Comente. Não gostou? Comente também. Ficou alguma dúvida sobre o jogo? Comente, que a gente tenta acionar para você também. E não se esqueça de se inscrever no nosso canal. Se inscreva e ajude a gente a bater a meta de 5 mil inscritos até o final do ano. Uma meta pequena, né? Mas que pra gente faz bastante diferença, certo? Então é isso, pessoal. Espero que tenham gostado desse vídeo. Um grande abraço e... tchau!